essas ocorrências nessa mesma loja. As pessoas acreditam que há um espírito maligno que assombra esse espaço ou o dono desse negócio. Resta saber. Será que é fake, galera? Será que é fake, galera? Manda real pra mim. Manda real, manda o coração de Jesus. Manda real, fake, galera. Não, diz pra mim que é fake, pelo amor de Deus. Não aguento, não. Olha isso, pessoal. Essa capa aqui, ó. Olha essa capa. É, QG Curioso. Bora dar play, pessoal. Vai ser bom. Esse vídeo aqui vai ser bom. QG Curioso. Já deixei meu like aqui, ó. Esses vídeos assustadores estão causando pânico na internet, parte 2. É, QG Curioso. Vou deixar o link na descrição, tá bom? Pra quem quiser assistir a parte 1 também. E se inscrever lá no canal, tá bom? Bora dar play aqui, pessoal, que parece, só pela capa, tá causando pânico até em mim. É isso, pessoal. Número 5. Força invisível. Essas imagens foram registradas pelas câmeras de segurança de uma loja no México e ganharam a internet por conta de um acontecimento difícil de explicar. Ixi, esse vídeo tá bem editado demais, galera, hein? Esse vídeo foi postado pelo próprio dono do estabelecimento. Ó a música, galera. E tô ficando com medo. Não foi o único ocorrido perturbador que aconteceu, mas foi de longe o mais assustador. Uma funcionária procurava por uma ferramenta dentro de uma caixa quando é arrastada por vários metros por uma força invisível. Veja como isso aconteceu. Eu vi isso aí, galera. Viralizou bastante isso. Nossa, Jesus amado, galera. Depois de ser arrastada em direção à parte escura da loja, nossa, funcionária gente. Corre chamando pelo dono, que logo depois vai investigar. Nossa, gente. Olha o cabra, morre de medo. Não passa nem o cabelo, viu? Não consegue encontrar nenhuma evidência. Um salve de pro Jocélio e pro Maxwell. Tamo junto, hein? Com exceção desse vídeo, é claro. Galera, ainda bem que tava filmando, hein? Tamanha histeria. Olha aquela boneca ali, é pessoal. Por conta deve ser, das né? Inúmeras ocorrências nessa mesma loja. As pessoas acreditam que há um espírito maligno que assombra esse espaço ou o dono desse negócio. Resta saber. Vocês acham que é fake, galera? Será que é fake, galera? Manda real pra mim. Manda real. Ai, meu coração, Jesus. Manda real. É fake, galera, isso aí? Não, diz pra mim que é fake, pelo amor de Deus. Número não tô aguentando, não. Porco mutante. Esse vídeo pode não lhe fazer gritar de medo, mas com certeza vai lhe deixar mais desconfortável. Poxa, Cássio, essa tua trilha sonora tá me arrepiando, desgrama. Trata-se de uma notícia que fala sobre um porco que nasceu com diversas malformações. Eca, mano, eca. Provavelmente de causas genéticas. Isso aí, o beco de ceia. Mas para menos, porque na casa de los Córdoba ha nascido, oiga bien, eita, los pobladores pira. Nunca habían visto algo así, e por isso alguns supõem jeringa. Perceba Deus é mais, que faz o a formato cozinha, oval da cabeça, eita. A falta de olhos eita, e até galera, a boca eita, do eita, animal eita, eita, é estranha. Estranhão, ela fica galera. Sempre aberta. E dá pra ver a língua Jesus, e dois tá voltando, dentes galera. Bem Jesus, pequenos. Tá voltando, isso aí é a maldição, na gravação hein? Da matéria, em setembro de 2011, a criatura ainda estava viva. E é possível vê-la se movimentando. Mexendo mesmo. Olha, o que gente. Mais me deixa desconfortável é que esse porco tem feições que até lembram uma pequena criança. É mesmo, especialmente... Gente. O formato da cabeça. Gente, os donos da casa onde nasceu esse porco até cuidavam e alimentavam como podiam o animal estranho. Mas eita, não galera. Demorou para que ele morresse por conta de suas deformidades. Nossa, o que é óbvio, você né, sentiu depois de assistir essa espécie chamada na mídia Cássio, como porco mutante? Eu senti alguns dó. Ficaram assustados. Fiquei triste com o bichinho. E outros só conseguiram sentir pena. Os pobladores nunca haviam visto algo assim e por isso alguns supõem jeringa. Isso daí número não é fake. 3. Assassino em série. Você lembra do serial killer faz a de Brasília aí, galera, chamado Lázaro Barbosa? A gente ele lembra, foi bem recente. Ele ficou foragido por 20 dias em uma busca frenética que envolveu 270 policiais. Só de pensar... Já imagino o pavor de quem morava pela área do Distrito Federal durante esses dias de perseguição. Durante esse período, um morador conseguiu registrar gente, o momento em que um homem estava passando por cima também de a gente seu viu, telhado. Não viu, galera? Vocês já juntos aí, eu acho que a gente já viu aqui em live. Dias depois da gravação, quando vieram lhe alertar
sobre quem poderia ser esse indivíduo não identificado. Veja agora o vídeo. Desgraçado, você me atirou, eu vou te matar. Ah, falou? Falou. Você me acertou, eu vou te matar. Mano do céu, gente, foi na hora do raio. Nossa, galera, olha isso, gente. De acordo com os relatos, esse era o tão temido Lázaro. Aí não é fake, não, galera. Como se fosse uma assombração, aí a assombração dele, cara. O cara era tão diabólico. Do assassino. O cara era o que você faria se estivesse no lugar dele? Seria difícil dormir sabendo que alguém tão perigoso poderia estar andando livremente pelo seu telhado. Em cima da casa, velho. Faz a cruzinha aí, galera. Joga o emoji aí da cruzinha aí, ó. Pessoal que é membro aí, ó. Faz a cruzinha que arrepiou esse daí, hein? Número 2. Era diabólico, gente. Fantasma, cara, mal e mal mesmo, hein? Da área de serviço. Você já ouviu falar de um fantasma que assombra uma área de serviço em uma casa? Nunca vi. O perfil do TikTok Zakir.1980 trata somente de uma assombração que tem um gosto especial por uma roupa recém-lavada. A família que mora na casa até instalou uma câmera especial na área de serviço só para registrar a atividade paranormal. Veja, ixi, galera, o que acontece agora, quando pessoal não tem ninguém lítico, olhando. Os campeões apresenta. Opa, propaganda aqui rapidão, vou pular aqui, né, galera? Vamos deixar o Cássio também ganhar uma graninha aí, pessoal, hein? Pronto, hein? Minha nossa! Nossa, Jesus! Nossa, gente, é diabólico! Olha! Guardou um negócio dentro, galera, do armário! Minha nossa, galera, isso aí é real, gente! Olha isso, isso é real, gente! Isso é real, não, gente! Isso aí é do TikTok, não é real, não, galera! Ai, mano, de companhia, meu mango! Nossa, a mulher tava... Olha isso, galera! Meu Deus, galera, olha isso, gente, olha você isso. Você já viu algo assim na sua vida? Meu eu Deus, realmente eu não tô faço vendo agora, a menor a ideia vez. Do que está acontecendo. E por estar em russo, fica ainda mais complicado. Mano, de isso aí entender. Não tem o que dizer, ela tá falando seria assim, ó, ferrou, lascou, o fantasma de uma lavadeira. Ela falou de isso, mano. Mano, é o fantasma da faxineira. A faxineira não gosta de ver roupa suja, não. Ela bota logo pra lavar, pra dobrar, pra passar. Se o 2 foi esse, imagina o número 1. Cara, ferrou. Todo mundo sabe que durante a Segunda Guerra Mundial, os nazistas realizaram uma série de experimentos em humanos. Eita, isso aí é mas cara, algo isso. Que isso choca é real, diversas não pessoas é não, na não é internet não. É que esse tipo de experimento ainda acontece hoje em dia. Essas histórias foram registradas na Deep Eita, Web man, e se tratam de verdadeiros diários de experimentos com pessoas que são sequestradas e utilizadas como cobaias. Muitas delas são pessoas em situações de rua, aquelas que ninguém vai notar se desaparecer. Olha isso, ó. Ai, gente, isso é um filme, galera. Isso é de filme, gente. Isso aí tá bizarro demais, hein? É de se pensar o que mais pode ser encontrado na Deep Web. Um dia nossa. Você está andando na rua, mano. No outro pode estar protagonizando Ai, mano, um desses vídeos aí, depois de um sequestro relâmpago. Ai, mano, feio demais isso ali, hein? Aquela capa ali tá bizarra demais, gente. Feio demais, galera. E você? Ficou com medo de algum desses vídeos? Rapaz, tô todo caso sim, caguei aqui, diga sou com baixo cagaceiro do além agora. Fiquei com medo. E se não, deixa a hashtag mano, sou corajoso. Não, e não antes vou. De dormir, bota a hashtag tempo não livre tem lá, pessoal. Embaixo da sua cama. Não, é nóis. Não fala isso não, mano. Não fala isso não, Cássio. Cássio, não fala isso não, cara. Não fala isso. Gente, eu falei. Só pela capa o vídeo era bizarro. Sensacional, parabéns aí, ó. A escolha da música, o texto também muito bem produzido, né, galera? Texto bem feito. Cássio, tu se garante demais, velho. É vídeo tenebrosos, galera. Realmente deu pra sentir medo, viu, pessoal? Parabéns aí. E quem puder ir lá e se inscrever e escrever lá, ó. Vim pelo tempo livre. Não dá strike nele, não. Pelo amor de Deus. Usei o vídeo do cara aqui todinho, pessoal. Desculpa. Desculpa, Cássio. Nós estamos juntos aí. Toca aí todo mundo. Valeu. Encerrando aqui, né, pessoal? Bora lá.